não existe uma relação significativa. E que, na verdade, o que aconteceu com o preço dos alimentos se deveu a dois fatores centrais. O primeiro foi um crescimento maior da oferta do que da demanda, o que reduziu os estoques mundiais, seguido por uma especulação financeira vigorosa em relação a esse descasamento entre oferta e demanda. Esse fato é tão verdadeiro agora, mesmo depois da nossa pesquisa realizada, e caracterizada pela circunstância de que a saída dos especuladores por causa da crise já reduziu de maneira dramática os preços dos alimentos, bem como de outros produtos, como o próprio petróleo, que eram, obviamente, objeto de especulação. Então, esse fato, embaixador, eu lhe levo, na próxima vez que nos encontrarmos, esse trabalho que eu trouxe para cá, para o Japão, vou trazer um exemplar aqui também para a universidade, prova que não há nenhuma relação entre aumento de preços dos alimentos e biocombustíveis. Adicionalmente, isso seria um pouco imaginar que nós não vamos evoluir nada tecnicamente. E aqui tem outro espaço para uma grande interação entre o Brasil e o Japão na área tecnológica. Nós já avançamos de maneira notável. Se nós tivéssemos hoje, isso aqui é a produção em milhões de toneladas de cana-de-açúcar, quando olhada com a área plantada e a produção obtida. A tecnologia que nós desenvolvemos, desde que o Proalco foi criado até hoje, permitiu uma produtividade praticamente o dobro em relação ao que era naquele tempo, de tal forma que a área plantada é apenas a metade do que teria que ser se a produtividade de cana de hoje fosse a mesma de quando o Proal começou. Então, isso mostra que avanços em termos tecnológicos permitem um extraordinário crescimento da produção e da produtividade agrícola, não apenas de cana, mas também de alimentos. E aqui nós temos mais uma informação ligada ao aumento de produtividade neste período com a atuação do CTC, que é um organismo privado de tecnologia na área de cana-de-açúcar. Nós sabemos também que a cana é de longe a matéria-prima que produz mais etanol por hectare e sabemos ainda por cima que nos próximos 12 a 15 anos, de acordo com cálculos dos pesquisadores da nossa cidade de pesquisa e universidades, nós poderemos dobrar a produtividade de etanol por hectare com novas variedades de cana e também com o uso do bagaço de folhas como matéria-prima para o etanol. A diferença da cana-de-açúcar cultivada no Brasil e do milho americano mostra que realmente temos uma condição espetacular de crescimento. Sem falar na bioeletricidade. Todos sabemos que nos próximos 4 anos, a eletricidade gerada no Brasil a partir de bagaços de cana-de-açúcar, de folhas de cana-de-açúcar, será correspondente à produção de uma Itaipu. Vamos ter tanta bioeletricidade quanto da Itaipu, que é, de longe, a maior usina hidrelétrica da América Latina. De modo que, na verdade, nós estamos olhando este potencial na área de biocombustíveis e de agroenergia nas relações do Brasil e do Japão como uma grande oportunidade e uma grande chance de avançarmos em relação a terceiros países. Hoje, as relações entre o Brasil e o Japão, que já foram mais importantes do que são, podem crescer bastante e há uma clara vontade dos governos dos dois países e também do setor privado dos dois países. Nós temos tido uma relação muito importante, o primeiro-ministro Taro Aso é um homem que conhece o Brasil, conhece bem o Brasil, já visitou também uma usina de álcool na região de Ribeirão Preto, já visitou uma fazenda de cana na região de Ribeirão Preto, conhece o assunto, bem como o ministro Nakagawa e o senhor Kawamura, de modo que nós temos uma relação governo-governo muito positiva para avançarmos nessa direção. O setor privado também tem uma capacidade, uma condição de evoluir nessa direção. Nós temos hoje uma relação muito boa entre o Quindaren e a Fiesp, que é a Federação das Indústrias de São Paulo,
que permite acreditar num crescimento nas relações Brasil-Japão. Mais do que isso, existe hoje na área privada um comitê nipo-brasileiro chamado The Wise Man Group. São 4 brasileiros e 4 japoneses que vêm trabalhando em conjunto para evoluirmos na direção dessa articulação, e a expectativa que nós temos é que, portanto, a gente possa avançar bastante nessa questão do biocombustível, tendo em vista terceiros países. Hoje, as relações do Brasil com o Japão são importantes. O Brasil tem exportado bastante para o Japão algodão, ferro, café, manganês e outros produtos, mas podemos crescer muito ainda em outras atividades, desde que a gente consiga resolver definitivamente a questão da febre aftosa no Brasil, ampliando, portanto, as exportações de carnes em geral para o Japão. Nós temos uma condição de preço muito favorável para exportação ao Japão de nossas carnes e de nossos produtos de carne bovina, particularmente, e há uma grande capacidade de ampliarmos isso nas relações entre os nossos dois países. Eu quero terminar, portanto, essa minha rápida exposição para abrir esse simpósio na área mais técnica, com essa última informação. A história das relações entre os nossos dois países, na agricultura, na pecuária e no agronegócio, é uma história rica e de construção, solidariedade e construção. O que o Brasil agrícola deve ao Japão, dificilmente poderemos um dia pagar. Da mesma forma como o Japão se beneficiou bastante com esses investimentos, tendo em vista, inclusive, o barateamento de produtos agrícolas em termos globais e um suprimento mais forte a este importante país. Penso que está na hora de cuidarmos, de olhar o mundo de maneira conjunta. Vejo a África com bastante preocupação e acho que o Brasil e o Japão juntos podem desenvolver na África um trabalho absolutamente notável do ponto de vista de geração de alimentos e de biocombustíveis, bioeletricidade, para suprir boa parcela do mundo moderno. Acho que também, em relação aos países mais pobres da Ásia, a contribuição pode ser muito relevante. O acordo entre o Brasil e os Estados Unidos para desenvolvimento de etanol e alimentos na América Central e no Caribe pode facilmente ser replicado num acordo Brasil-Japão para a Ásia e num acordo Brasil-Japão e também União Europeia em relação à África. Embaixador, tenho conversado bastante com a União Europeia, devo ir a Bruxelas em janeiro, a convite formal da União Europeia, acompanhado pelo embaixador Amado, inclusive, que é o responsável pela área de biocombustível de Itamaraty, tendo em vista um projeto relevante para a África na área de biocombustíveis. E não tenho a menor dúvida de que as relações entre o Brasil e o Japão têm que transcender as fronteiras dos nossos dois países e se estenderem com um benefício muito mais amplo, tendo em vista a defesa da democracia e da paz globais a países mais pobres desses continentes referidos, África, Ásia e América Latina. E eu não tenho a menor dúvida que desse seminário podem sair importantes decisões e acordos tecnológicos que permitam essa ampliação da colaboração nipo-brasileira para benefício das populações mais pobres do mundo. Esse é um desafio delicioso, porque dois países que se juntem, através de suas academias, através de seus setores privados, na direção de uma contribuição para o desenvolvimento do mundo, este é um desafio que nos enche de esperança, de alegria e da certeza de que o resultado alcançado até hoje nos permitirá avançar muito mais em termos globais. Essas eram as palavras de abertura. Quero agradecer muito aos representantes japoneses que nos acompanham, aos companheiros brasileiros que aqui estão conosco, e ao embaixador brasileiro no Japão, e a todos aqueles que colaboraram para esse evento. Com a certeza
e a expectativa de que daqui saia muito mais para o futuro dos nossos povos. Muito obrigado.